E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro Hito, aqui para mais um vídeo para vocês. E trazer esse jogo que me parece ser bem bacana. Vou estar jogando pela primeira vez, então vamos ver de qual é que é. Estamos em tutorial, mapa do piso, batalha, batalha de elite, batalha chefe, tenda de Evelyn, artefatos, santuários de coração. E o que? É, não tem PTBR, mas tem espanhol, tá, galerinha? Então. Ok. Rodar, né? Invasão perfeita. Ah, pera aí. Tá andando sozinho? Que isso? Ah. Esquiva, né? Que guia de armas. Apontar e fixar. Tá, nada muito. Recarregar. E tem uma granada também. Beleza, essa arma parece ser infinita, né? Como é que eu subo aqui agora? Beleza, tem dois pulos, tem esquivas, nós temos cinco de granada. Temos ali nosso vigor, né? É 150 de sangue. Ah, tá, eu só tenho uma arma, então. É um rifle, né? Um rifle de precisão. Ok, temos um mapa. Tá, então cada caminho vai ser uma escolha, né? É um basicamente um roguelike, então, se for olhar. Beleza, deixa eu ver o que mais que a gente tem aqui. Guia de sinergia. Tá, disparo de rifle, pistola, carga, escopeta, laser, corpo a corpo. Tipos de bala: normal, energia, explosivo, de congelação, olha, de vácuo, divino, natureza e queimadura. Então as armas vão ter elementais, hein? Massa. Tá, vamos abrir nosso pé aqui. Fuzil. Ah, tá. Ah, olha aí, ó. Durabilidade. Rifle normal. Quantidade de dano 3. Crítico 5. Consumo de MP. Dano crítico mais 150. Equilíbrio 50. Essa durabilidade quer dizer que essa arma vai se quebrar, né? Se quebrando, vai ter que descartar ela. Ou pode ser que tenha para consertar, né? Tá, cromador. Rifle de energia. Pois. Tá, deixa eu ver aqui. Tá, tem esses dois espaços aqui, mas eu acho que não dá pra gente mexer ainda, hein? Não, tem bastante coisa, hein?
Tá, por enquanto isso aqui parece ser o status, né? Da arma. É isso mesmo, o status da arma. Tá, temos ali acessórios. O que mais que a gente tem? Artefato. Bufana roxa. Camaradas. Cristais, orbites, tempo de jogo. Esse aqui é configurações. Tá bom. Bora? O que mais você quer? O que é acessório? Eu quero. Tá, eu não posso colocar não? Não, aqui é pra descartar. Ah, é, o comando tá mostrando em B ali, mas não tá o mesmo comando não, tá? Tá bem trocadinho aí. Tá, isso aqui acrescenta o quê? Mais 10% de dano. Beleza. Bora? Tempo de recarga menos 15%. Ah, beleza. Então esses artefatos já equipa automaticamente, né? Beleza. Olha aí, galerinha, se a gente morrer, a gente perde todos os artículos que a gente pegou, tudo que a gente pegou. É. Não vai ser fácil não, hein? Quero ver essa arma aqui. Isso aqui é o que? Parece. Tá parecendo que é uma caixa, mas acho que é só. Ok. Suministros, restaura PV. Tá, são vários tipos, né? Kit de saúde, kit de reparação e granada. Beleza. Quero ver se. Ah, esse aqui é quebrável. Beleza. Ó, a música tá da hora, hein? Tá, esse aqui tem um tiro bem esparradado, né? Aham, claro. Espera aí que eu tenho que acostumar com esses controles aqui que tá trocado, meus amigos.
Ah, mas dá um tempo aí, o... Oh. Tá doido? É, não vai ser fácil sobreviver aqui não, hein? Que isso, não dá um tempo... Fazer a parte do script. Santuário. Tem mais três camas aqui, hein? Ok, vamos lá encontrar Maria. Tipo desbloqueado. Comador. Uma bala? Caramelo. Explosivo. Line. Carga de energia. Tá, então eles são bem tecnológicos e ao mesmo tempo. E ao mesmo tempo eles se preocupam muito com as almas, né? Ah, esse aqui é o teleporte. Olha, o teleporte bem da hora, hein? Então é uma torre que a gente vai, né? Tá, deixa eu ver aqui. E tu? Quem é tu? Dá pra conversar com você? Não dá. Tem mais espaço aqui. Tá, eu sou um Nox, né? Então vai ter mais... dois aqui, provavelmente deve ser jogáveis, né? Ok, vamos lá, primeiro piso. Beleza, load é bem rápido, hein? Tá, vamos trocar. Quero outra arma aqui. Ah, não tem não. Ainda somos principiante.
É. Bom, então vai ter essa pegada meio que. Não, era aqui. Cadê o mapa? Eu quero ver o mapa. Ah, aqui. É, vai ser basicamente um roguelike também, que a gente vai seguir os caminhos aqui e cada caminho vai ter alguma coisa. Ou vai ser batalha, pode ser artefato, pode ser a tenda ali, tem desconhecido, batalha de elite, batalha chefe, né? Então cada caminho interfere aí no que a gente vai pegar de recurso. Muito bem, muito bom. E o jogo tá bem bonito, né? Bem massa. Tá, aqui vai ter dois caminhos. É, esse aqui vai dar um no mesmo. Beleza. Quero arrumar alguma coisa aqui. Opa! Tá, ela só joga isso aqui. Beleza. É uma meio zoeira, mas não achei muita graça nela não. É tipo um lança-granada, né? Opa. Cristalzinho. O outro caminho é o quê? Ali inimigo. Vão nesse aqui verdinho aqui. Tá, posso usar cristal para melhorar. Melhorar e reparar armas. Isso é muito bom, hein? Melhorias. Reparações, reparações completas. Tá, eu não vou reparar essa arma não. Você gasta 50 de PA. Bastante coisa, hein? Tá, vou melhorar esse aqui. Pra reparar, melhoria. Melhoria não dá pra fazer, né? Preciso de 80. Ah, então a comum eu não posso. Meu fuzil de equipe aqui eu não posso melhorar. Só as outras. Não. Conversor de armas. Tá, esse aqui é aquele esquema de comprar as coisas, né? Então. Classe aleatório B, chip de arma, criar arma, despertar arma. Também esse aqui custa quantos, hein? Não posso. Também não posso. Ah, beleza. Ah, beleza, tá. É, quando a gente compra aqui, ela vai gerar uma arma aleatória e vai trocar. No caso aqui, trocou para essa aqui. Beleza.
Ok, tenda de Even. Triturador, mesclador. Tá, então a gente pode colocar arma aqui nesse triturador para virar alguma arma e ali algum acessório. Tá, deixa eu ver aqui. 50, balão de pólvora. Vou pegar esse aqui. Não, troca arma não, por enquanto não. Ih, radar do Dragon Ball. Pra esse radar. Ele é o que? Mostra informações no mapa. Tanta informação assim não, né? Ah, claro. Meu amigo, o pessoal tá mandando, hein? Eu tô tentando acostumar aqui com o comando trocado, que tá bem canícia. Olha a arma, você não tá atirando mais não? Por quê? Ah, acho que ela se quebrou já. Meu amigo, eu vou ter que trocar o comando mesmo, porque tá... Que isso? Valeu, valeu. Artículo. Valeu. Tá, deixa eu ver aqui. É, realmente ela tá vermelha, durabilidade com zero. Que certo. Pera
Pera aí. Todos os dois vai na mesma coisa. Ah, tá. Pega tudo, pega tudo. Opa. Ah, já foi também. Ei, as armas aqui descartam durabilidade, não dura nada. Tá, eu vou aqui. Se eu pular ali, eu tenho certeza que eu vou morrer, né? Beleza. Eu tô jogando a manete, tá, galerinha? Por isso que eu tô sentindo certa dificuldade aqui, porque com o comando trocado, a gente tem que se adaptar, né? Nem dá pra fixar a mira, porque automaticamente ela já meio que fica, né? Ah lá, ela tá enchendo sangue, rapaz. Tá certo. Ok, segundo piso. Rank jogador, tava em bronze. Ok. Ok, atributos. Tá, então, à medida que a gente vai evoluindo, a gente vai tendo outros estilos. É, ela tem um estilo da hora, hein? Deixa eu ver esse estilo aqui. Hum.
Tá, muda o que muda nela? É, só muda o estilo mesmo. Mais estilo Android, né? Tá, vamos assim. Tá, primeiro. Ainda não posso mexer. Muito bem. Beleza? Tanque tá cheio. Ah, tá. Ela não tem um alcance muito longo. Eu achei que tinha. É, mas dá um regaço, viu? Boa. Granada. Gostei dessa arma, hein? Opa! Ok, deixa eu trocar aqui. Tá doido, caixinha. Nossa, tem aqui. Olha aí, desconhecido. Que a tenda. Não. Comprar nada por enquanto, não. Bacana, mais HP. É, mas eu tô sangue cheio. Valeu, Pedro. Será que os tiros não pega, galera? É porque tem objetos. Esses objetos aqui no caminho. E eu acredito que para liberar a fase a gente tem que matar todos os inimigos, né?
É, realmente é isso, ó. Senão a gente não consegue avançar. Beleza. Eu vou reparar a arma ali. Vou reparar você. Beleza. Melhorias? Não. Não vou fazer melhoria agora não. Nossa! E foi. Beleza, reparou a arma automaticamente. Sapato dourado. O que que tu faz? Recupera PM mais rápido. Beleza. Enche mais rápido. É, parece que subir nessa torre não vai ser fácil não, hein? Tem 5 granadas, né? Beleza. Nossa, mano. Você meio que adivinhou que eu ia pra cima, né? Olha esses outros estilos, hein? Android, sentinela. Tá aqui a gente pode trocar o personagem, né? Peraí, um ali dá pra comprar, hein? Dá pra comprar não? Não. Android também não. É. Mas legal, legal, hein? Tu não quer conversar com nós mesmo? Tá, eu acredito que deve liberar na medida que a gente tiver um pouco mais avançado. Deixa eu ver aqui.
Bronze 3, bronze 2. Tá, vamos. É um só por vez? Tá, então essas habilidades aqui, esses atributos, você pode desbloquear quando tiver um nível mais avançado, né? Beleza. Beleza, capinheira. Tá, vamos botar nível C. Esse aqui ainda não... Não pode. Bronze 1. É, jogo bem difícil, hein? A gente, quando a gente esquiva, a gente fica invulnerável um certo tempo, tá? Valeu. Granada de água, bala de goma. Beleza. Outra arma ligada. Tá, vamos trocar. Da hora, hein? Ó, essa aqui é das boas, hein? Eu tenho só 18. Uma boa, hein? Opa! Inimigo novo. Outra arma? Vamos ter, nem testei, né? Tá. Ah, a gente tem limite de não. Beleza. Quer dizer, a gente tem um limite, né? Mas a gente pode ter mais armas aí. Beleza. Deixa eu ver aqui.
pra melhorar. Tá, restaurar sangue, restaurar o sangue. Mas o sangue tá cheio, muito obrigado. Luz. Ah, ela também não é muito longa, hein, os tiros, hein? E eu tô vacilando. Nós morremos de novo, mas o bom é que a gente morre, a gente vai ganhando experiência lá, então a experiência não se perde totalmente. Então morrer faz parte. Vai ser um joguinho que vai exigir paciência, viu? Mas é bem da hora. Dá pra se testar aqui, hein? Vai entrar pra categoria dos Ronks Like aí. Bala de espinhas. Bom, a gente pode colocar duas coisas, né, na arma. Pode ser que talvez a gente aprimorando a arma tem mais espaços, né? Eu não sei se esse aprimoramento ele é permanente. Eu acredito que não, deve ser temporário. Agora tá dando mais sangue, hein? Que isso? Capsulinho. Acessório. Né?
tá, que a gente pode pegar. Nossa projétil. Esse aqui é bom, hein? Um colete. Outro acessório. Tem 50, né? Vou pegar você. Quero ver de qual é que é. Ué, aqui já mudou, hein? HP, converter resistência, perde 30 de SP. Vamos fazer a conversão. Tá 50 cristal, eu perco 30 de FS. Pode ser. Beleza. Sacrificamos o sangue em troca das moedas. Tem que esperar você destruir esse negócio aí, porque senão fica difícil, né? Aqui é uma besta, né? Que lança projétil. Olha aí uma coisa que eu peguei também. Essas explosãozinhas aí, se a gente tomar, a gente toma dano também, tá? Toma. Só na flash. Ok, vamos ver aqui. Beleza, vou trocar. Beleza, tá bem na hora, bem da hora mesmo. Realmente vai ser um joguinho, é um joguinho bem viciante. Segundo quiz, vamos ver se a gente chega ao menos terceiro, né? Ah, meu amigo, uai, que. Ah, você joga bumerangue. Meu amigo. Esse bumerangue não foi muito minha praça, não. Boa.
Olha. Ah, então era você que tava curando ele, né? Beleza. Valeu, criação. Beleza, rada do Dragon Ball, dos Seres Dragão. Beleza. Maravilha. Vou comprar restaurar. Não. Opa. Olha, essa arma é diferente, hein? Outro inimigo. Bom, os inimigos também são bem aleatórios, hein? Esse chefe aqui parece ser diferente, hein? Contado. Nossa, meu amigo. Olha, valeu. Tudo especial. Certo. A gente desbloqueia. É, os outros estilos aqui. Tem que ter mais, hein? Não tem nada. Tô liso.
Beleza. Tá, a gente não pode trocar não? Queria trocar isso de baixo aqui. Beleza. Beleza. Mais sangue. Tá comigo, Daniel? É. Bom, vamos tentar a última aqui. Porque realmente... realmente é bem dificinho, tá? Mas os chefes, né? Agora, esses chefes... batalhar com chefe... é bem dificinho. Mas... é bem de boa. Realmente ele é um Hawkins-like mesmo. Porque ele tá bem aleatório. Agora tá vindo vida, isso é bom. O bom é que nosso aprimoramento... opa, já aqui já mudou de novo, hein? Que isso? Acessório aleatório. De arma e artefato. Cinquenta de sangue não é muito bom, né? Pode ser. Tá, restado 2 de PS, que é o sangue, né? Ao derrotar inimigo. Muito bom. Muito bom. Recuperar nosso sangue. Valeu. Para nada. É, realmente essas caixinhas aqui, elas meio que atrapalham um pouco, hein? Desgruda, bicho, tá doido? Desgruda! Oi, troçozinho que não quebra. Olha! Beleza. Para nosso sangue, né? Homem, que é isso? Um Jedi? Um Jedi ali, hein? Vamos lá, Cluício.
Agora já peguei a manha sua. Vacilei. Eu percebi que também. Beleza. Mais sangue, isso aí. É que quando a gente atira aqui, ó, igual com a seringa aqui, ela não recupera sangue quando é chefe, né? Meu amigo, esse trocinho aqui é resistente. Foi. Vacilei. Beleza. Mas antes eu vou continuar com essa aqui para recuperar o sangue, né? A granada, ela não mira. Que isso? Ok. Beleza. É missãozinha aí.
botas. Valeu, companheiro. É, agora esse chefe aqui já não vai nos matar, né? É, esse chefe vai nos matar. Olha isso, é para prender ele. Bom saber, hein? Perdoamos ele. É, esse aqui não dá pra desviar não, hein? Ah, não, que... E foi. Valeu, companheiro. Núcleo. Beleza. É, foi difícil, mas não apareceu, né? Tá, deixa eu ver aqui o que a gente pegou aqui. Núcleo rosa. Rank S, hein? Bom, galera, eu acho que é isso aí. Eu acho que deu pra gente ver essa uma hora desse jogo. É um jogo bem massa, bem da hora. É, prova a resistência da gente. Para transportar para outros lugares. Então, sem energia, né? Não adianta, você tá sem energia. Queria descartar o C, né? Mas enfim, isso aqui é para a gente voltar em outros, voltar no
primeiros andares, né? Deixa eu ver aqui. Bacana. Bom, então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado ou não. É, não esqueça de comentar. Dá um tapa no like. E se você não é inscrito, se inscreve aí. E toca o sininho para receber notificações. E dá uma força pro canal. Ajude a divulgar esse vídeo aí para que a gente possa tá chegando aí numa meta aí de 1000 inscritos aí. Então é isso aí, galerinha. Escutou o Vitor aqui, saindo aqui. Falou, até mais. E sayonara.